뚱뚱뚱 뚜끄뚜끄뚜끄뚱뚱 Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation. Então, esta será a última chance de classificação. Hello, é uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar e se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo e é isso que queremos ver também. A Arena do Corinthians é relativamente nova, mas o bando de loucos canta como sempre. E para quem não percebeu, a ação já começou. O Hermoso roubou a bola na hora certa. Bola em direção ao Vini Júnior. Bruno Fernandes. Tá fazendo mágica. Eto'o. E ele consegue o desarme. Agora é com o Ronaldo. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Opa, que beleza. Coutinho. Bola enfiada pelo meio da defesa. Está de frente pro gol. Pode avançar mais.
tentou mais um drible e acabou sem a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Meteu pelo alto. E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Bola enfiada entre a marcação. Bola por cima, para a ponta. O goleiro saiu e ficou com ela. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Boa bola! E a bola chegou nele. Vinícius Júnior! Grande defesa do goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Que controle de bola! Vela! Vela cruza, por cima, subiu! Tocou bem de cabeça, mas errou algo. Sinceramente, Milton, se continuarem bobeando desse jeito, vai sair o gol já. Bale se posiciona para receber. Cristiano Ronaldo. Bola lançada para o ataque. Bruno Fernandes. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Chutão para frente. Eto'o. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Agora é com o Ronaldo. Abriu o jogo lá na direita. Bruno Fernandes. Opa, que beleza. Vinícius Júnior. A posição é boa. Fez o passe. Recebe a batida. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Teremos arremesso lateral. Chegou junto e conseguiu roubar. Bale. Bruno Fernandes. Este é Bale. Vela. Agora é com o Ronaldo. É Neto. Oi. Cadê tu? É, deu aquela risada no futebol. Na bola. Ia lá. Bruno Fernandes. Vem o passe. Vinícius Júnior. Saltou e vai. Não. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Deixa eu pegar no Érico. Este é Bale. Vai cruzar. Ficou no quase. E a defesa corta o passe pelo meio. Olha, a tentativa era boa, né? O passe foi errado pelo meio. Caramba, velho. Cara difícil. E ele chegou ali pra tomar conta, hein? O Hermoso, ele mandou a bola pra frente. O Manchester United pode partir pro contragolpe. A situação mudou. Bruno Fernandes. Vinícius Júnior. Bela roubada. Passe pra frente. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. O Manchester United terminou muito bem o primeiro tempo. Se mantiver esse pique, pode conseguir uma grande vitória. Aqui ainda não há gols. To make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation. Começa o segundo tempo.
Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Fala! Essa assustou, hein? Quase entrou! Vela fez tudo certo, ou quase, né? Se você vê uma abertura para chutar, tem que tentar mesmo arriscar. E geralmente ele acerta no alvo a essa distância. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. A metida de bola pela direita. Boa abertura na ponta. Bale. Tinha muita opção, mas ele simplesmente não viu. Acabou se livrando da bola em vez de passar, cruzar, fazer qualquer outra coisa. Recebe, Eto'o. Ele viu uma boa... Vem a batida! Pode ser agora, depois do rebote. Gol! Alisson bateu roupa nessa. Que beleza! Ele é muito oportunista, não dá pra negar. Soube se posicionar muito bem, a bola veio, pronto, e é gol. É caixa. Está inaugurado o marcador. Parece que os caras ficaram no vestiário, não voltaram pro segundo tempo e já tomaram gol. Bale. O treinador deve estar bem satisfeito agora, Milton. Parece que a conversa de vestiário funcionou melhor do que encomenda. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. The attendance for this match was 61,052. Teremos arremesso lateral. Pode namorar. Marcelo. Vinícius Júnior. A marca Renato Augusto. Caraca, quase, velho. Tá, quem eu vou tirar, velho? Quem foi quebrado aí na partida? Ninguém, o time tá bom, tá 1-0. Vai tirar já os caras? Ah, tem que substituir, né? Já que o time cansado. Que é modo realista, fi, né? FIFA não, que os caras é tipo um robô. Ai, vem com a... Cabrinho, velho, agora que eu vi. Não tem que não, velho. Vou de Lewandowski. A Brin aqui vem montada com o silenciador Mercury, o cano Queen. A Brin já era. Brin já era. Substitution for Corinthians. É mesmo? Number 8. Coutinho. Coming on the field is number 11. Não inventou, mandou pra longe. Ele tem espaço pra jogada. Mais que aquela skin de cabeça de fogo seu. O Hermoso tentou um companheiro mais adiantado. É a chance do contra-ataque. Relaxa, amanhã vai estar o evento, eles vão corrigir. Ah, amanhã já vai estar o evento? É. Não, amanhã não, depois de amanhã, dia 11. Fundamental. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Só posso... Meu Deus, time. Ah, vai ser gol. Meu Deus, boa, goleiro. Grande goleiro é ruim. Faz fácil uma defesa que é difícil. O que você acha desse evento aí? Ah, tem que ver, né? Tem que jogar pra ver, não sei. Como que você acha que vai ser o evento? Até agora não saiu nada. Só diz que tem que proteger lá no, a Ilha do Caldeira, sei lá o que vai ser. TV, eu quero que exploda. Quero que exploda tudo. E eles tentam sair com a bola. Só queria que saísse assim do nada, Verdansk, assim, sabe? Do nada assim. King Kong desse um murrão na terra, assim, do nada, assim, sabe? E saísse Verdansk.
Achasse um mapa no meio. É, e do nada debaixo de caldeira estaria Verdansk. Caralho, William foda. Arão recebeu em boa posição. Tem muito espaço. Que foguete! Nossa! Nossa, viado. Nossa, que jogado. Nossa. É muito forte. Nossa, filho, agora eu coloquei o cara no tic-tac. Mano, o cara levou um gol, cara. Não, não, eu fiz uns passes aqui que o cara ficou bobinho. Gol do Lewandowski. Isso é que é ser decisivo. Ah, o cara tá começando a quebrar lá. Ampliar a vantagem. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sem quebrar ainda. Nossa senhora! Mano, que golaço, velho. Você teria que estar na share pra ver isso aqui. O que foi? Ah, M80. Que M80? M82. Ela é boa, só que o recuo é muito chato. Nossa, que golaço. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3-0. Pois é, preciso ter sorte. Mano, eu vou clipar essa partida pra você depois dar uma olhada aqui. Você clipou nossa vitória falando isso? Clipei. Mano, que raiva, eu tava tentando atirar nos caras e tava passando o seguinte em você, velho. É, eu vi, velho. O Verdim. Toda vez, eu queria atirar no cara e foi. Eu vi. Sai, desgraça, eu quero atirar nos caras. Mano, acho que eu te peguei no fio da gaita ali. Ô, mas foi, era o último negocinho, velho, você pegou. Nossa, velho. Pode sair o contra-ataque. Nossa. Agora ainda bem que cara não foi, mano. Pô, mas ainda bem que você me rissou naquela hora, que senão. Sei não. Você tava sem plate ali no final. É. Vem a batida. Não tem mais bolsão pra pegar. Com mais Mario. A metida de bola pra frente. Você ia ser deitado pelo último cara, porque eu fui. A metida de bola pela defesa não deu em nada. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. Belo drible, enganou a marcação. Desarmou o adversário e saiu com ela. Boa bola, pode dar certo. Quem? A M60. Não, ela nunca foi meta, não. Tira o perigo dali. Caramba, nem na época do... Lá vem ele pra cobrança. Não. Se bem que agora ela tá boa, só que só pras longas distâncias. There will be 3 minutes at a time. Segura o goleiro. Modric. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida tá bem brava com tanto erro de passe. A metida de bola. O jogo acabou. O resultado é exatamente o que... Mano, que surra de pimbada. O cara levou uma. O cara tá com Neymar, Cristiano e levou tudo. Manchester United merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. A bizonha não tá boa, né? Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. O goleiro desse filho da mãe era bom. E também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos. Acabou de acabar. Peraí que eu já tô entrando. PPS. PPS do Cold War deveria ser mais meta, já que é uma arma de Segunda Guerra. Pan. Mano, não muda nada, só muda a cor de uma pra outra. E o melhor é que... O RPD também é uma arma de Segunda Guerra e ele tá meta. Já a PPS do Cold War não. Pan. A KSP devia ser meta.
Pelo amor, né? Por que Pelo não, amor, cara? né? Por que não, cara? Dá uma chance pra ela. Por que não pode dar Essa uma arma não chance? deveria nem ter sido lançada, essa porcaria. Dá uma chance pra ela. Mas teve uma época que ela tava boa ali no finalzinho de Verdansk, velho. Ah, você não lembra não, mas jogou com ela. Teve uma época ali que ela tava meio interessante. Você jogava com ela, você perdia de novo. Zoeira, você jogava com ela, mas dava pra levar uns caras. Arma de prego também. Até que 9. Tec-9 merece ser boa. Melhor, parceiro. Hoje ninguém usa mais essa arma. Quando lançou, parecia que ia ser a próxima Mac. A Stacker também gostaria de ser que ela fosse meta, mano. Também. Dá uma gostosinha de jogar, mano. Qual é, Striker? Já jogou? Pega uma vez pra jogar com ela no MW lá, pra você ver. Eu nem tenho ela desbloqueada. Pan. Ah, tem que desbloquear ela também. Pra mim tem. Tô quase desbloqueando a Vargo, velho. Também não vale a pena, nerfaram tanto essa arma que. A bicha. Nossa, que golaço. A Odin deveria voltar ao mesmo.